¡Feliz año nuevo! ¡Feliz año nuevo! ¡Feliz año nuevo con atención! ¡Feliz año nuevo! O parceiro, estamos juntos, Deus abençoe você. Alô, Adesso, pode mais, viu? Deus abençoe, senhor seu João. Pode mais. Feliz ano novo a todos vocês, feliz ano novo a minha família aí, que Deus abençoe de coração, viu? Viva!